ansioso aí com a... Hoje a gente vai falar com ele. Ele teve, nos últimos dias, ele viajou, teve fora do Brasil, enfrentou o acontecimento praticamente ao vivo na Itália, se deslocou e fugindo da mancha vermelha, os locais onde estavam acontecendo os picos, os surtos do começo do coronavírus na Itália, e depois se deslocou para a Espanha e continuou fugindo, por assim dizer, da epidemia, até que chegou, voltou ao Brasil. Então, deixa eu achar o doutor Renato aqui. Vamos ver se ele já está na área. Ó, minha mãe aí, pessoal. Pronto. Fala, meu amigo. Beleza? Como é que você tá? Tranquilão? Tudo bem, pessoal? Beleza, Rodrigão? Tá muito escuro aí? Tá tranquilo? Meu áudio tá bom? Tá. Tá ótimo. Tô organizando aqui um episódio aqui com a lâmpada aqui do escritório. Eu vou dar uma melhorada na luz, só um minutinho, tá? Pera aí. Beleza. Então vamos lá, pessoal. Pra quem não conhece, enquanto o doutor Renato organiza aí a luz do escritório dele, e vamos respondendo. Vamos ver se melhorou um pouco aí. O áudio tá beleza, pessoal? Dá um ok. Aqui tá ótimo. Beleza, áudio ok. E aí? Que legal. Obrigado pelo convite. Prazer todo nosso receber você. Tem um amigo antigo, um amigo muito querido. Pra quem não sabe, Renato fez faculdade, nós fizemos faculdade na Federal de Juiz de Fora, lá em Minas. O Renato é de um clã médico, né? São três irmãos, os três irmãos médicos. Eu tive a grande oportunidade, o prazer de conviver com ele durante a faculdade. O Renato seguiu a anestesia e fez anestésio na USP São Paulo. E hoje trabalha como médico anestesista no serviço de anestesia da USP Ribeirão. E a gente estava tentando há algum tempo bolar essa live, uma forma que a gente conseguisse juntar a anestesia e a radiologia. Renato tem feito um trabalho fantástico, multiplicando e compartilhando o conhecimento dele, tanto através do Instagram dele, Renato Lucas MD, como do canal dele no YouTube, com sacadas da radiologia, da anestesia. E infelizmente a gente está conversando num cenário onde está todo mundo apreensivo, né? Hoje em dia o celular está cada vez mais nas nossas mãos e a gente fica sendo bombardeado por informação o dia inteiro, e às vezes é difícil para a gente separar o que é verdade do que pode ser uma fake news, e essa ansiedade na mão de todo mundo acaba gerando medo, né? E uma das formas da gente combater o medo é trazer informação segura, informação de qualidade. Então, recentemente o Renato viajou, um dos irmãos dele mora fora, e um dos grandes fortes da família Lucas é que eles são muito unidos, e isso é muito bonito ver os irmãos, acompanho eles pelas redes sociais, e é muito bonito ver essa união dos irmãos. E o Renato viajou para a Europa, e aí a gente pegou essa viagem do Renato recente para a Europa, e o que eu estava conversando com ele ontem no telefone, quando a gente combinava a live, é que é quase uma viagem no tempo, né? O Renato pegou o começo da epidemia na Itália e veio se deslocando, quase como quem viaja no tempo, para ver a coisa acontecer em vários locais do mundo, né, em alguns países do mundo,
enquanto ele voltava para o Brasil. Então, agora ele está aqui no Brasil e está de quarentena, porque chegou de locais suspeitos, e vai contar para a gente hoje aqui, vai compartilhar com a gente aí todo esse trajeto, toda essa viagem. E nós vamos discutir aqui algumas das coisas que ele viu acontecer de positivo, e sobretudo para os profissionais de saúde que acompanham a gente, sejam eles radiologistas, estudantes de medicina ou anestesistas que estejam assistindo hoje, o que a gente vai enfrentar, o que a gente imagina que a gente vai passar pelos próximos dias, e como é que nós, da área de saúde, seja da radiologia ou quem está com a mão na massa lá na frente, quais são os cuidados e o que a gente vai poder contribuir, porque a gente acredita que é um momento de desafio e a gente acredita aí na união. Renatão, muito bem-vindo, a palavra é toda sua. Conta para a gente um pouco da experiência que você teve aí durante a sua viagem. E, se você me permitir, eu vou fazendo uns tópicos ao longo da sua história, cara. Que isso, Rodrigo. Na verdade, obrigado mais uma vez pelo convite, Caí. Aqui é um bate-papo, né? A gente vai conversar, eu também quero saber bastante coisa que você tem para falar. Você está muito antenado nesse assunto também, está tentando ajudar de todas as formas a divulgar a informação de qualidade, né? Alertando os nossos profissionais de saúde. E a gente tem uma coisa em comum, cara, que é um pouco de receio do que vai acontecer nos próximos dias, né? Então, a gente está preocupado, sem querer alarmar ninguém, ficar causando pânico, não é isso. Na verdade, é só alertar mesmo que a gente precisa se preparar o quanto antes para o que vai vir por aí. Não sei se você viu aqui, cara, esses escritos aqui, tá escrito errado, porque para escrever certo, porque eu estou usando a tela, a câmera frontal, aí eu tenho que escrever ao contrário, cara. Aí você imagina, eu fiquei, não consegui, tá vendo? Ficou esquisito, falou rabio, poxa. Porque se você escrever ao contrário nessa letra é muito difícil, cara. Eu tava querendo escrever rápido, já ia começar a live, mas então só para justificar o meu erro aqui de português. Não, tá? Tranquilo. Não ia nem perceber. Não, porque sempre alguém percebe e fala. Não é a primeira vez que eu erro, não, cara. Fiz uma live com um colega meu que eu escrevi errado também. Mas vamos lá, cara. É o seguinte. Eu fiz uma viagem para a Europa agora. Eu estava de férias, já tinha comprado a passagem há muito tempo. E eu fazia uma escala aí na Itália e depois na Espanha. E um pouco antes, né, de chegar essa viagem, que foi dia 6 de março, começaram os casos na Itália. E sempre começa assim, né? Alguns poucos casos, não tinha nenhum país além da China com uma incidência muito alta de casos. A China já estava demonstrando que estava contornando a situação lá, ampliando hospitais, enfim, um monte de coisa. E ninguém acreditava que isso ia chegar do jeito que chegou, numa forma de uma pandemia, mas assim, a ponto de os países começarem a fazer quarentena compulsória, né? Então eu fui. Né, eu tava com muita saudade da minha família, meu irmão mora fora tem 10 anos, eu tenho uma afilhada, tenho um sobrinho, era aniversário do meu sobrinho, eu não saberia quando eu ia ver eles de novo, eu vejo eles uma, duas vezes por ano, e eles estão crescendo, são pequenos, então assim, eu tava com muita, muita vontade de ir, e eu tinha essa escala em Milão, né, e ficaria uns 3 dias na Itália, só depois ia para a Espanha. Só que, confesso também, talvez a maioria de vocês esteja escutando, e até você, Rodrigo, que eu subestimei muito essa doença, essa virose. A princípio, as informações chegavam para a gente. Realmente é verdade que os casos graves são mais comuns em idosos, tanto é que na Itália a população muito idosa está sofrendo mais, e que a gente era imune, né? Só que a gente não sabia o quanto era o vírus era contagioso. A gente sabia que era um vírus contagioso, mas não sabia que ia chegar nesse ponto, que ia ser mais contagioso do que a SARS, enfim, né? Que é o H1N1. Então eu achava que tá tudo sob controle, até chegar no Brasil, talvez chegue, não vai chegar, uma gripe só, tranquilo. Aí a gente começava a comparar as mortalidades, né? A mortalidade da gripe é muito alta. É muito alta, morre muita gente por gripe todos os dias, né? Na China, o inverno chinês mata
9, 10 mil pessoas por ano, ou mais, não sei, acho que até mais. Então a gente ficou nessa. E aí o que aconteceu? Cara, eu fui, né? Só que eu não ia para ficar na área da Lombardia, que é a Red Zone da Itália até então, né? Que nem, eles nem chamavam de Red Zone ainda. Aí eu cheguei, cara, impressionante. Quando foi chegando na quinta-feira, a coisa começou a ficar mais estranha lá na Itália, né? Começaram a surgir mais casos e aí começaram a chamar de Red Zone, a Lombardia com muitos casos, enfim. Eu cheguei em Milão, os aeroportos, muitos voos já tinham cancelado, o aeroporto estava vazio e algumas pessoas de máscara no voo, beleza. A gente também nessa, né? Pô, vai, usa máscara? Não usa, a gente não tá doente, então não precisa usar. E a máscara não protege tanto, porque você põe a mão muito no rosto e, enfim, sem essas coisas, então... Não era recomendado, eu fui sem máscara, tranquilo. Chegou no aeroporto, vazio, cara, vazio, vazio, muito vazio. E assim, tinha uma fila indiana e tinha um cara da vigilância sanitária, não sei, italiana, medindo a temperatura na testa de cada um. Eu achei aquilo, falei, nossa, cara, pra que isso? Será que precisa disso tudo? Não é possível. Eu não vi ninguém com febre, assim, ele não vi ele tirando ninguém, sabe? Tipo, pegando alguém e, olha, você tá com febre, vem pra cá. Que seria o certo, né? Que seria, depois eu vou contar a minha volta. O que eu estranhei na Itália quando eu cheguei, eu senti falta depois quando eu voltei. Eu falei, cara, mas ninguém da vigilância sanitária aqui pra fazer nada. Tipo assim, mas eu vou contar isso daqui a pouco. Então eu cheguei lá, aí, cara, vazio. Aí encontrei uns amigos lá, né, que a gente tinha combinado de ir pra Renatão, casal de. Só pra fazer um ponto aqui, isso foi dia 6 de março. 6 de março, 6 de março. Eu cheguei lá dia 7. Então, 7 de março. Só para quem está acompanhando a gente aqui, criar um lapso de tempo. Em 2 semanas, você chegou lá de ainda não ser zona vermelha. Sim. Para o caos completo e absoluto da Itália. Não só da Itália, Espanha e agora dos Estados Unidos, né? Né? Mas, enfim, mas é... E aí eu cheguei, né? Tinha uma amiga italiana, o irmão, o casal, tinha um pessoal que eu conheci. A gente foi pro norte da Itália, mais pro norte, fora da Lombardia. A gente pegou de carro, já fomos direto para lá. E aí o que aconteceu, cara? Chegamos lá, tudo vazio já, era uma estação de esqui, tudo vazio, não sei o que, a gente achou estranho. Cara, é impressionante. À noite. Antes de dormir, o prefeito da Lombardia decretou fechamento da Lombardia. Red Zone, fechamento da Lombardia. A gente falou, que isso? A gente não pode voltar. Se eu voltar pra Lombardia, eu não saio mais. Falei, não, fudeu, né? Não, desculpa a palavra, mas, cara, e agora? Aí falou, vou ficar mais um dia aqui. Ficar mais um dia no hotel. Aí no dia seguinte no hotel, o cara chegou e falou assim, olha, vocês vão ter que sair. Eu nunca fiz isso, expulsar hóspede, mas é uma ordem do governo. Se vocês não saírem, essas estradas vão ser fechadas, vocês vão ter que ficar aqui por quarentena com a gente. A gente não quer isso, a gente tá liberando todos os funcionários. Eu falei, nossa. Aí eu falei, nossa, e agora? Então já sei, como é que tá Roma? Como é que tá o sul da Itália? O sul da Itália tava limpo, cara. A Roma não tinha nenhum caso. Aí a gente falou, pô, como é que a gente vai fazer? Vamos pegar o carro, vamos ter que pegar... Como é que a gente vai pra Roma? De Milão pra Roma não dá de aeroporto. A gente não queria entrar na Lombardia, não podia entrar na Lombardia. Aí a gente pegou e foi pro litoral. A gente contornou a zona, o norte da Itália e chegamos no litoral em Gênova. E deixamos o carro lá e pegamos um trem à noite pra Roma. Impressionante, cara. No dia seguinte, à noite, no trem, o presidente da Itália decreta fechamento total da Itália. Ninguém sai, ninguém entra sem não justificar, sem não assinar um termo de consentimento de que você está se movimentando por causa de saúde, por motivo de saúde, por motivo de trabalho. Nem familiar ele citava. Ou se você está voltando para casa, aí tudo bem, eles deixavam você voltar para casa. Aí eu fiquei meio tenso no trem, né? E chegamos lá de 6 horas da manhã, vários policiais já querendo ver os passageiros, que estavam vazios pra caramba o trem já. Cara, assim, cenário de guerra mesmo, sabe? Como se tivesse acontecendo alguma coisa no mundo
E você tá num lugar e você fala, cara, peraí, o que tá acontecendo, cara? Tira isso aqui, era pra tá cheio, tá vazio. Sabe quando você chega num lugar, você se estranha e fala, cara, tá vazio aqui, será que eu tô no lugar errado, né, cara? E aí os policiais, aí chamaram a gente, assim, peraí, vocês se esperem. Só que a gente continua andando, eles não vieram atrás da gente. Fomos pro Coliseu, porque era pertinho da área, 1 quilômetro da estação, 1,5 quilômetro. Fomos pro Coliseu, eu queria conhecer o Coliseu, e meu avião para Espanha era à noite. Eu tinha comprado passagem rápido, que eu já saquei, que eu falei, cara, daqui a pouco vai começar, o bicho a pegar, os aeroportos vão fechar, eu preciso ir embora. Aí a minha passagem era 6 horas da tarde de Roma. E eu cheguei 6 horas da manhã, aí fui no Coliseu ali, cara. Tinha um exército ali, ninguém na rua, um ônibus passava, outro. Super esquisito, cara. Eu tirei uma foto ali e falei, não vou nem, né, nem mostrar pra ninguém essa foto aqui, porque. Aí fui. Aí, cara, tomei um café num lugar também, só tinha eu e os dois amigos, uma amiga e um. Enfim. E aí, a gente tomou café e falou, vamos embora pro aeroporto. E aí, na hora que eu cheguei no aeroporto, cara, eu falei, eu não vou visitar mais nada, tava tudo esquisito, cheguei no aeroporto. Não tô brincando, cheguei no aeroporto, meio de pouco assim, recebo uma mensagem de algum amigo falando, do meu cunhado, na verdade não é cunhado, desculpa, ele é casado com a minha prima, e ele é belga, mora na Espanha, minha prima mora na Espanha, e ele mandou mensagem, Renato, você tá sabendo disso? Aí eu olhei e falei, o governo espanhol decreta fechamento da fronteira com a Itália. Nenhum voo mais chega na Itália. Eu falei, nossa, agora eu vou ficar na Itália. Falei, nossa, agora já era. O que eu vou fazer aqui? Só que, graças a Deus, eu conversei com um brasileiro que tava lá no fila. Ele falou, não, acabei de ler aqui a partir de meia-noite. Eu falei, nossa. Aí eu olhei assim no meu voo, o voo das 4h30 para Madrid, cancelado. Da Air Europa. Eu falei, nossa, cara. Eu falei, só pode ter cancelado para juntar todo mundo no mesmo voo, para ser o último e acabar, né? Aí, beleza, graças a Deus, cara, eu peguei esse avião e fui para Madrid. Aí cheguei em Madrid, não tinha nada. Não tinha nada do governo, vigilância sanitária não tava lá. Passei ileso, de boa, no aeroporto cheio, normal. Aí eu já fui direto pro gate, para Maiorca, que é uma ilha onde meu irmão mora. Uma ilha na Espanha, perto de Ibiza, perto de Menorca. Cara, avião lotado, um monte de gente, já tinha algumas pessoas de máscara, enfim. Eu vindo da Itália, ninguém perguntou nada, ninguém fez nada. Fui para Madrid, fui para Maiorca. Cheguei em Maiorca, aeroporto, eu já conheci esse aeroporto. O aeroporto é grande, cara. Eu acho grande, é muito movimentado, muito turístico a Maiorca, né? Cheguei lá vazio, cara. Também cheguei lá às 10h30 da noite. Cheguei, sim, só tinha eu no aeroporto. Eu e os passageiros tinham chegado, mas assim, ninguém. Meu irmão me buscou, ninguém me falou, ninguém da Anvisa ou vigilância da Espanha, nada. Fui embora. Dia seguinte, vida normal na Espanha, meus sobrinhos indo na escola, tranquilo. Levei eles na escola 2 dias. No segundo dia depois já começa. Olha, primeira escola fechou na Espanha. Segunda escola, aí fecharam as escolas dos meus sobrinhos. Quando eu vi. A Espanha e a Maiorca inteira, já com todas as escolas fechadas e tal. No dia seguinte, cara, foi a única vez que eu passei na Espanha, foi no sábado, te dei um rolê assim e tal. No domingo, já o governo espanhol decretou quarentena compulsória, cara. Multa, passivo de multa, ser preso. Polícia, sim. Chegando junto dos cidadãos e, olha, você não pode correr, você não pode fazer nada, nada, a não ser ir pro trabalho, né? E aí eles não proibiram as empresas de trabalhar, eles sugeriram, né? E aí consideraram só alguns trabalhos essenciais permitidos, e posto de gasolina, a mesma coisa, supermercado e banco. Cara, fiquei 3 dias em quarentena lá na Espanha, trancado com meus dois sobrinhos, né? Fazendo uma bagunça danada, e minha cunhada e meu irmão. E aí, aquele clima tenso, eu tentando ver passagem para voltar pro Brasil, nem nada, cara, e, enfim, no nada falava assim, eu não conseguia adiantar porque era muito caro, e aí acabou que eu consegui chegar. Só para terminar, acabei chegando aqui na Espanha, no Brasil, cara, voo lotado de Madrid, cara, lotado. Não cabia uma pessoa mais no avião. Algumas pessoas de máscara, enfim. Ninguém falou nada, eu não tive que preencher nenhum papel. Cheguei no aeroporto, cara, passei pela segurança, fui embora.
todo aquele voo com 300 cabeças vindo de Madrid. E aí, cara, é impressionante, né? Não tive controle, a Anvisa não teve controle nenhum, nem nada. Então, essas pessoas, essas 300 pessoas em 5 dias são capazes de contaminar não sei quantas pessoas. Então, é bem, bem, bem preocupante. E aí, nesse meio tempo, cara, a curva da Itália, né, só subindo cada vez mais, morte, morte, morte. E na Espanha, a mesma coisa. A Espanha está com 21 mil casos, com 3 mil e tantas mortes. Se eu não me engano, tem que até checar aqui. Então, assim, e dois países que estão liderando o ranking, né? China, Itália, Espanha e Alemanha. Então é isso. Então foi uma viagem no tempo que eu fui vendo em poucos dias, em 6 dias, dois países entrando em colapso. E aí agora conversando com os americanos, com quem mora nos Estados Unidos, país também entrando em colapso, alguns estados já com quarentena compulsória, Nova York, Manhattan, né? Outros estados, esqueci o nome de um outro estado que entrou agora também. Então, assim, e o Brasil, daqui a pouco, vai ter que fazer com quarentena compulsória. Você imagina como é que os europeus já são cidadãos mais acostumados a respeitar algum estoque de recolher por causa de pós-guerra, por causa de... por ter reconstruído um país depois da desgraça. Então, são mais conscientes nessas coisas, né? Quando um chefe de Estado decreta estado de emergência, as pessoas respeitam, né, cara? Pô, peraí, cara. Né? Parece que no Brasil não, né? Então, acho que no Brasil, Rodrigo, as coisas estão cada vez indo para esse lado e a gente tem que ter essa noção. E aí, falando de saúde, a gente pode comentar, se você quiser fazer algum comentário. O que a gente está vendo na Espanha e na Itália? Falta de profissional de saúde, porque alguns estão sendo infectados, alguns ou muitos estão sendo infectados. Aí você vê falta de médico, falta de leito de UTI, né? Aí eles estão tendo que montar hospitais de campanha, né? Em barco, a Itália montou num barco, montou em hotel, né? Montou numa feira em Milão. Portugal montando em hotel, a Espanha também criando leitos de UTI fora da sua capacidade. Só que, por exemplo, a Espanha anunciou hoje que vai aumentar, tem que aumentar de 30 mil profissionais de saúde que trabalham ativamente na Espanha para 50 mil. Como que eles vão fazer isso? Se ele tem um monte de profissional de saúde sendo afastado. O que eles vão fazer? Estão recrutando estudantes de medicina, estão recrutando, refazendo contratos dos residentes que estariam acabando a residência agora e recrutando médicos e enfermeiros aposentados já. Então, assim, óbvio, já aqueles que têm comorbidade, assim, não, mas para você ver que eles precisam de 50 mil profissionais de saúde, eles estão trabalhando com 30 mil e os números só crescendo. Mais de 1.500 pacientes internados em leito de UTI na Espanha, você imagina. Né? Então é complicado. Aí na Itália, então, nem se fala, né, na deficiência de profissionais de saúde, na quantidade de profissionais infectados. Em Portugal também. Portugal tem 20% dos profissionais já estão infectados. Tá? Aí o meu irmão está até falando aí, ó, 21 mil casos na Espanha, 1.091 mortos. E nos Estados Unidos, aí eu conversando com uma colega anestesista de Harvard, brasileira. Ela falando comigo, vou fazer uma live com ela também domingo sobre como que tá as coisas lá em Harvard. E é preocupante, porque eles estão preocupados. Se o Harvard está preocupado, o maior hospital do mundo, o melhor hospital do mundo, estão preocupados, por que que a gente não vai estar preocupado, né? E eles, o que que eles estão fazendo? Eles estão fazendo rodízio do corpo clínico para evitar a infecção de todo mundo. Então, eu vou confirmar, mas a cada 14 dias roda. Eles estão liberando os profissionais mais velhos com comorbidades, né? Eles estão capacitando outros profissionais. Olha lá, a Bruna está até assistindo, ela vai falar comigo. Olha lá, Castro Bruna, ela que é anestesista de Harvard, vai falar comigo. Deu um oi aí, ó. Então, ela me contou, fazendo spoiler aqui, mas assim, ela me contou que estão capacitando outros profissionais, cara, ensinando medicina intensiva para cirurgião, ortopedista, pegando os enfermeiros de enfermaria, levando para UTI para capacitar, né? Muita coisa online, cara. Harvard tem muito canal online, muita aula, muita reunião, e os guidelines estão mudando muito, Rodrigo. Você vê que os tratamentos estão mudando, a forma de
tantos antivirais quanto, né, os antimaláricos, quanto indicação de prona, ECMO, isso está mudando, entendeu? E a cada dia muda uma coisa. Então, os guidelines estão mudando e eles estão o tempo todo trabalhando nisso. E a gente tem que ter essa noção, cara. Senão, a gente vai passar mais aperto. E outra, só para falar um negócio, a gente é privilegiado, né? Porque você imagina se a Itália tivesse recebido mastigadinho da China o que a gente está recebendo deles. Os italianos, cara, na boa, a gente tem que depois fazer uma homenagem para eles, assim. Porque além deles estarem trabalhando 18, 24, 48 horas todo dia e no limite do limite... Eles estão passando os protocolos, as experiências, estão publicando, cara. Tipo, sai trabalhos a cada 2 dias, sai trabalho italiano, entendeu? Pô, o chefe da UTI, um dos maiores intensivistas do mundo, italiano, que eu esqueci o nome agora, ele, pô, dá aula, ele faz conferência, ele tá sempre em contato com os intensivistas do mundo todo. E as outras especialidades também, pô, a gente tá, que é da anestesia, conversa mais com anestesista, vocês radiologistas estão sempre conectados, a gente tem que fazer isso, né, porque a gente é privilegiado, se a gente não aproveitar essas informações que a gente está recebendo antes, antecipado, alguém falou, alguma reportagem falou assim, o Brasil teve a possibilidade de assistir já o jogo da ida, como se fosse assim, né, o jogo da ida, agora tá no jogo da volta e não precisa aproveitar, né, então é isso, cara. Como é que você vê o nosso papel e de outros colegas da área de saúde que têm canais e que usam esses canais via Facebook, Instagram, YouTube, como é que você vê o nosso papel nesse momento onde provavelmente vai haver um recrutamento de profissionais mais jovens para ir para a linha de frente, onde provavelmente todas as atividades eletivas vão cessar. Como é que você vê o papel de quem tem esses canais e se você acha que esses canais estão sendo usados adequadamente? Então, Rodrigo, a gente, cara, eu posso considerar nós dois como um dos que puxou essa onda, né, de trazer a medicina para a rede social, para canais de informação, né, com conteúdos mais rápidos, com poder de alcance muito grande. E talvez num primeiro momento soou um pouco de estranheza por parte dos mais conservadores. E hoje a gente está vendo que é o que vai salvar o mundo, cara. Porque você imagina se a gente não tivesse tendo essas informações, cara, online, 24 horas por dia, de casuísticas da Espanha, da Itália. Pô, lança uma droga aqui, conversa, webinar o tempo todo, entendeu? E isso é fundamental, porque o que acontece? Do mesmo jeito que a pandemia, né, o vírus Covid-19, ele se dissemina facilmente, a informação também. Hoje em dia a informação ela, na verdade, é viral, né? Então a gente consegue disseminar informação. Lógico, existe muita fake news, muito picareta, muita gente querendo ganhar com a notícia, né? Mas a gente tem que saber quem seguir, a gente tem que filtrar as informações, a gente tem que checar as informações, a gente tem que trazer essas informações que a gente recebe, né, como uma forma de estimular a gente, estimular a nossa curiosidade, estimular a gente a querer estudar mais, a ir atrás do conhecimento. Né? Ninguém aqui está querendo ensinar, na verdade, ninguém está entregando peixe na mão da outra pessoa. A gente, nosso papel aqui, cara, é ensinar a pescar, é dar o pulo do gato para a pessoa ir lá, correr atrás, entendeu? Aprender a pegar o peixe, enfim. Né? Então, a gente tem essa vantagem de conseguir disseminar uma informação, e eu acredito que a gente faz da melhor forma possível, com conteúdo de qualidade, eu e vários colegas, né? E é importante, muito importante nessa fase, cara. Por quê? Porque a gente não vai depender só dos intensivistas, cara. A gente não vai depender só dos fisioterapeutas respiratórios, entendeu? A gente não vai depender só do radiologista,
porque o número de tomografias vai aumentar muito, cara. Assim, e radiografias, anestesista, a gente vai precisar, não vai ter só anestesista expert em via aérea para entubar um cara exalando, aerolizando vírus para quanto é lado. Profissionais com pouca experiência em intubação vai ter que entubar um paciente desse. E se entubar de forma errada ou com mais dificuldade, com menos experiência, vai ter mais chance de contaminação própria e para outras pessoas. Se as pessoas não souberem interpretar um raio-x, não souberem interpretar uma tomografia, né, se depender só do radiologista, a gente vai perder o time. A gente vai saber triar. A tomografia está triando o paciente, cara. Qual que é o paciente grave? Qual que é o paciente que vai ficar em casa? A Alemanha está fazendo isso. A Alemanha tem muito paciente, cara, tratando conservadoramente, domiciliar. Tratamento domiciliar, entendeu? Por quê? Triagem. Eles não estão fazendo teste. Fiz uma live hoje com a doutora, desculpa, com a enfermeira Daniela, ela é enfermeira anestesista lá na Alemanha, e ela me falou isso: a gente não está fazendo teste todo mundo, nem tem teste para todo mundo na Alemanha. Até eu assustei, né? Eu falei, caramba. Um grande gargalo que a gente está enfrentando aqui. Sim. A dificuldade do insumo para realizar o teste. Sim. Então, mas você vê que lá na Alemanha está faltando também. Uma das preocupações é que a gente esteja subnotificando, que a gente esteja com números muito menores do que, na verdade, a gente tem. Então, uma das preocupações que a gente discutiu aqui em casa é que, embora a gente esteja vendo já muita gente de máscara, que o volume das pessoas na rua esteja diminuindo, ainda preocupa um pouco, porque eu acho que você recebe aí no WhatsApp vídeos de pessoas na praia jogando bola, pessoas na praia se exercitando. Sim. E isso te preocupa até que ponto que está todo mundo entendendo o mesmo cenário. Né? Algumas pessoas desesperadas, que eu acho que a gente precisa até discutir um outro tópico que eu anotei aqui para a gente falar das preocupações do aspecto psicológico da quarentena. Mas a gente precisa trazer essas outras pessoas que acham que não está acontecendo nada para a realidade. Sim. Porque elas vão acabar sendo vetores de contaminação de outras pessoas. E isso num país, você está falando aí, você falou da Lombardia, a parte mais rica da Itália, depois você falou da Espanha, a gente está falando da Califórnia, o lockdown de um estado que, se a gente destacasse a Califórnia dos Estados Unidos, ele seria a quinta economia do mundo. Nossa. Então, se a gente parar para pensar que um lugar desse está obrigando os moradores a ficar em casa, com toda a estrutura que eles têm para atender as pessoas, e aqui a galera está indo jogar bola na praia, com o sistema de saúde, o privado, a gente já está preocupado do privado não suportar. O ministro falou que a estimativa é que no meados de abril o sistema colapse. Imagina os hospitais públicos, onde a gente cansa aí de ver reportagens na grande mídia, na mídia tradicional, mostrando escalabros, assim, né? Situações assim, drásticas. Então, eu acho que a gente tem uma responsabilidade, cada um, não só eu e você que temos uma audiência, por assim dizer, mas cada indivíduo, seja da área de saúde ou não, tem a responsabilidade de fazer o outro não se expor. Porque quando o outro se expõe, ele acaba expondo o coletivo. Todo mundo já deve ter visto aí, recebido no WhatsApp, a gente vem trabalhar por vocês, fiquem em casa por nós. Então, essa história, o Washington Post publicou aquele vídeo, aquela animação do um projeto das bolinhas. 200 bolinhas. Ele é sensacional. Então, uma das coisas é, né, seguir o que está te pedindo. Fique em casa. Porque estava conversando isso com a Duda aqui antes da gente começar a live. Na guerra, né? Na guerra, pede-se aos homens para ir. Essa é um outro tipo de guerra. Onde não vai ter tiro, onde não vai ter nada disso. Mas que muitas vezes pais e mães, às vezes de uma mesma família, vão ter que deixar sua família em casa para ir cuidar da família dos outros. E o que a população pode fazer por esses profissionais é tentar não se expor para não aumentar a carga. Você está me dizendo que colapsou o sistema de saúde da Itália,
faltou profissional. Depois faltou profissional na Espanha. Vai faltar profissional nos Estados Unidos, os melhores hospitais do mundo. E não tem por que a gente acreditar que aqui não vai faltar. Então, o objetivo disso aqui, como você falou antes, não é alarmar ninguém, mas quarentena não é férias, né? O quarentena é um termo forte e se você procurar no Netflix aí, você vai ver filmes mostrando o que acontece nesse período. É um período de reclusão, por exemplo, aqui a gente tem dois meninos pequenos. O meu menor tem um ano e 3 meses. Cara, e a gente tá em casa, eles chegaram sexta-feira, já não foram pro colégio, então hoje tem 8 dias que eles estão em casa. Cara, às vezes a gente partiu o coração pequenininho batendo. Na porta, assim, querendo. Fica pensando no aspecto psicológico disso aí. Né? E aí, eu não sei se todo mundo recebeu isso ou teve acesso. É uma plataforma de vários. Na verdade, é a plataforma dos psicólogos do Brasil que estão se disponibilizando para fazer atendimento online para caso essa quarentena se prolongue ou caso alguém já precise falar com alguém para discutir a situação que possa ser feito. Eles permitiram, antes passava por um cadastro muito longo, eles encurtaram isso aí, possibilitando que outros profissionais, outros psicólogos, se cadastrassem de forma mais rápida para dar atendimento a quem está, às vezes, sozinho. A gente está aqui, nós somos 4, né? Eu, minha esposa e os dois. Mas, às vezes, tem gente que está em quarentena sozinho, que está só com o celular na mão, e, às vezes, não tem com quem falar. Então, fantástico isso, cara. Essa parte psicológica da coisa. Como é que você que está aí em quarentena, você tem aí muitos seguidores para trocar ideia, você está antenado, está tentando multiplicar a informação sobre o assunto, mas como é que tem sido esses dias aí que você está sozinho aí? O que tem passado na sua cabeça? Cara, assim, eu moro sozinho já tem bastante tempo, né? Mas, por exemplo, eu fiquei em quarentena na Espanha, numa casa do meu irmão com duas crianças pequenas, ele e a esposa. Em 3 dias eu já tava bem difícil, cara, porque com mais gente é mais complicado, porque sempre um tá mais estressado que o outro, né? Meu irmão, muita coisa de trabalho também, né? Todo mundo é afetado, né, cara? As próprias crianças sentem também, igual você disse. Então é complicado. Agora, para mim tá um pouco mais fácil, por quê? Porque eu não tenho ninguém aqui sofrendo comigo, ou tendo problema, ou me estressando. Então, assim, isso é mais fácil. E eu tenho minhas maneiras de desestressar. Graças a Deus, tenho uma bicicleta em casa, tenho uma esteira dentro do apartamento, cara. Então, antes da live, eu tava correndo, dando uma corrida. Dizem, tava assistindo um vídeo no YouTube. Mas você sabe que eu tava vendo no YouTube, um canal no YouTube de um cara sobre oratória, enfim. Ele me dava uma sacada sobre como ficar tranquilo para falar em público, vamos dizer assim. Uma das coisas que ele fala, cara, faz exercício antes. Porque pós-exercício, cara, você tá com endorfina e você tá relaxado, você não fica tenso, você já tá com a musculatura relaxada pós-exercício, então você não fica tenso, se travando, sabe? Então, assim, e aí às vezes eu faço isso, sabe? Tem alguma coisa para fazer, dar uma palestra, ou vou dar uma aula, ou vou tá aqui ao vivo, qualquer coisa assim que eu vou fazer, sempre tento fazer um exercíciozinho para dar uma relaxada, entendeu? Mas enfim, tô no segundo, terceiro dia. Mas o que eu tenho visto com meus amigos, cara, colegas anestesistas com filho pequeno, você falou uma coisa interessante. Muitas pessoas têm filhos pequenos e não tem com quem deixar. E são médicos, eles vão, ou profissionais de saúde, enfermeiro, técnico de enfermagem, eles precisam sair para trabalhar. Né? Esses profissionais não vão ficar em quarentena, a não ser que estejam infectados ou que seja de risco, idoso, com comorbidade. Então eles vão trabalhar, né? E vão precisar trabalhar todo vapor. Como é que vai deixar o filho em casa? E aí que surgiu nos Estados Unidos, por exemplo, uma galera, os estudantes de medicina de Harvard, por exemplo,
de Boston, que são mais novos no início da faculdade, que não conseguiriam trabalhar no hospital para ajudar, o que eles estão fazendo? Se oferecendo para ser babysitter dos profissionais que trabalham no hospital, então eles se oferecendo para cuidar das crianças desses profissionais. Interessante, igual você falou do aplicativo, né, da galera da psicologia para ajudar essa galera, esse povo. A Harvard também está com uma preocupação com o burnout absurdo. A anestesista já tem um índice maior de burnout, né, de esgotamento profissional. E lá pra você ter ideia, como eles, é muito massa, cara, assim, quando a gente escuta falar desses grandes centros, né? Eles se preocupam com tudo, e uma dessas coisas é isso. Então a gente tem que se preocupar com a saúde mental nossa, nesse momento difícil, porque a gente precisa, porque minha mãe me ligou agora preocupada, né? Com meu pai, com a família. Então, assim, a gente fica preocupado com nossos familiares, a gente fica preocupado com a nossa saúde, a gente fica preocupado em espalhar para os outros. E ficar trancado, tipo assim, fora a parte financeira, né, cara? Tá todo mundo tomando prejuízo, todo mundo tem que assumir o prejuízo. Não adianta reclamar, quem não está tomando prejuízo? Talvez um outro que vai lucrar com a bolsa, ou que vai descobrir a vacina, ou que vai ser o laboratório da hidroxicloroquina, enfim. Mas a maioria não vai tomar prejuízo mesmo, então a gente tem que assumir, né? Então, se ajudar, Rodrigo, eu acho que esse é o ponto, cara, ser solidário. Na Alemanha, a população, parece que nas casas das pessoas infectadas tem uma sinalização, então as outras pessoas vão lá, fazem as compras para essas pessoas. A gente fica escutando, né? Tem um médico, eu vi um postagem de um médico, cara, o cara, assim, corajoso, e falou, olha, chegou e falou assim, pessoal, eu sou médico, tal, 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 estou disponibilizando meu WhatsApp para poder, quem quiser, tiver com algum sintoma, com alguma dificuldade, ou com alguma curiosidade, ou com necessitando de informação sobre o coronavírus, tá aqui meu WhatsApp, pode mandar mensagem que eu oriento. Para quê? Para evitar que essas pessoas que têm febre, qualquer coisa, por qualquer coisa, vá no posto de saúde. Porque você imagina, o posto de saúde já não tem EPI, cara. Então, você imagina um paciente infectado vai no posto de saúde. Aí tem uma fila lá enorme de gente doente. Então, não dá. E por que ele fez isso? Para ajudar, né? Então, vamos supor, é um cara que não trabalha no hospital. Ele é um médico de família. Então, em vez dele lotar o posto de saúde, ele vai desafogar o posto de saúde. Ótimo, cara. Vai dar o telefone particular dele? Cara, mas... E aí? E aí, você vê o seu Conselho Federal de Medicina aprovando, né, uma deliberando, né, uma lei, né, uma provisória, talvez, não sei, mas que nessa fase da pandemia, eles estão liberando telemedicina, orientação pela internet do médico, que antes eles não estavam liberando, né? Então, consulta pela internet, entre aspas, mais uma informação, né, para você poder triar esses pacientes. Então, é muito legal, cara. Então, aí, você tem no elevador, você falou que no seu elevador também tem, né, cartazes, né? Olha, pessoal, quem precisar de ir na farmácia, né? Você não falou isso no seu condomínio, não tá tendo isso? Aqui tem também, vi uma postagem de um colega mostrando no elevador, olha, eu sou fulano, moro no tal andar, quem for da idade maior de 60 anos, parará, com não sei o que, com criança em casa, que precisar de compra, supermercado, fazer isso aqui, ele pode estar à tua disposição. Eu achei isso muito legal, cara, muito legal. Você viu... Né? Você viu? Só mais um exemplo que eu lancei aqui, que eu vi, cara. Um cara me repostou, eu repostei, o cara mandou... Às vezes a gente recebe muita mensagem por conta dessa coisa, né, cara? Aí eu repostei, mas eu não entrei muito a fundo. Mas assim, eu vi que lá no Nordeste tem um cara que ele tá fazendo aqueles face shields, né? Que é aquele, tipo aquela proteção da face. Que ele tá fazendo por R$3, cara. Ele consegue, ele ensina a montar, ele grampeia, ele pega um negócio assim, uma faixa, grampeia num acrílico assim, um plástico, não sei o que que é, e ele consegue fazer essas proteções por R$3, cara. E aí ele botou uma galera de aluno para fazer. Então ele tá fazendo centenas dessas paradas e tá distribuindo. Então, cara, todo mundo tem como ajudar. Todo mundo tem como ajudar, né? E aí, mais uma coisa. Ah, não, cara, eu sou radiologista,
Eu sou patologista, eu sou dermatologista, não tem como, eu não sei como que eu posso ajudar. Cara, dá para ajudar sim, cara, dá para ajudar. Quem for do trabalhar no hospital, com certeza vai ser capacitado para ajudar de alguma forma, porque vai ter esgotamento profissional, vai ter afastamento por infectados, vai ter gente sendo afastada, vai ter aumento da ocupação de leitos. Na Espanha, por exemplo, eles estão trabalhando com 257% da capacidade de UTI do Hospital Ramón y Cajal, que é a doutora Mal, que é uma live que eu fiz com ela também. Ela me falou hoje, 257% de capacidade da UTI. Ou seja, eles ampliaram, ampliaram, ampliaram e estão trabalhando. Mas é isso, cara. Então, eu acho que a gente tem que se ajudar, né? De qualquer forma, tem que ajudar e todo mundo ser solidário nessa hora. Uma das coisas que a gente tem pensado aqui, discutido, essa semana a gente bateu muito em cima de padrão de imagem, embora, só fazendo um parênteses aqui, né? Tanto o Colégio Brasileiro quanto o Colégio Americano de Rádio não estão indicando tomografia de screening para paciente assintomático. Então, paciente sintomático, sobretudo a tomografia, tem sido usada para ajudar a fazer os diagnósticos diferenciais. E a gente tem tentado propagar, vários outros colegas já disponibilizaram, no finalzinho que eu vou mostrar um site onde todo mundo pode acessar e ver casos confirmados que a China disponibilizou através de um colega médico aqui do Brasil, com padrão da tomografia para você identificar e ajudar a fazer diferenciais. Um pouquinho antes da live começar, eu deixei um stories com um padrão parecido, mas que tem outro diagnóstico completamente diferente. Então, a gente tem Sim. tentado, porque nem sempre o radiologista vai estar disponível, às vezes o colega da emergência vai ter que tomar essa decisão, e às vezes, de posse da tomografia, ele consegue, às vezes, dar um diagnóstico de uma pneumonia bacteriana, às vezes, dar um diagnóstico de uma insuficiência cardíaca que descompensou e cursou com padrão de vidro fosco. Então, no final, vou mostrar esse link. A gente já fez semana. Um vídeo que a gente mostra isso. Quem quiser dar uma olhada, passa lá no canal do YouTube. Essa semana foi basicamente tentando multiplicar, acreditando que não vai ter radiologista disponível para ver as imagens o tempo inteiro. E às vezes um pouquinho que você sabe daquele assunto já te ajuda a tomar uma decisão completamente diferente no manejo do Sim. paciente. Uma outra coisa que a gente estava até falando antes, estou me antecipando aqui, radiologistas, né, e colegas da anestésio, que eu sei que muita gente faz bloqueio, você mesmo aí, estou cansado de ver seus vídeos usando ultrassom, e o ultrassomzinho beira-leito, quando bem utilizado, é ferramenta extraordinária, né? Zero de radiação, você consegue usar, manejar a máquina, é uma malinha pequena. Você leva ela para onde você quiser. Então, eu acredito que esses hospitais de campanha, chegando nesse ponto, da gente ter vários, tanto o raio-x portátil, que carregar uma tomografia é muito mais difícil, né? Tanto o raio-x portátil quanto o ultrassom beira-leito, você dá um diagnóstico, uma consolidação, às vezes identificar um derrame pleural que surgiu, rastrear o paciente que está tendo uma piora ou que eventualmente vai precisar de uma intervenção. Acho que o radiologista, mesmo a gente trabalhando na retaguarda, na hora que a coisa chegar mesmo, e aí as estimativas estão mostrando que a gente está em torno de 3 a 4 semanas atrás da Itália. Então, é o que você falou, né? A gente está assistindo o jogo, está Sim. tendo 3 a 4 semanas para se preparar para o que vai acontecer. Então, é de ficar assustado ver ainda alguns colegas achando que não vai chegar. A questão não é mais se vai chegar ou não, né? É quando, que dia que a coisa Quando? vai. Que dia? Que dia? E O. assim, se você parar pra pensar, cara, se você lembrar de anteontem ou ontem, a Itália bateu o recorde, né, cara? Além de ultrapassar a China em número de mortes, bateu o recorde de número de mortes num dia só. Isso depois de um tempo, hein? Então, assim, a Itália ainda tá batendo recorde atrás de recorde. Então, assim, A você curva vê não parou de que subir, né? não parou, cara. Se você olhar, tem uma curva interessante da mortalidade, da número de mortes, de óbitos, ela tá assim, cara. Ela não tá assim.
Ela está assim, Tá ó. em pé, ela tá em pé. Praticamente uma rampa pro céu, né, cara? Então, é muito interessante você falou da rádio, cara, porque muita gente. Ah, eu esqueci de falar uma coisa interessante. Lá no início, quando eu falei que eu não acreditava muito no vírus, que era uma gripe, muita gente não acreditava também, né? Mortalidade mais em idosos, letalidade baixa, que não é mentira, mas é o problema é a superlotação dos hospitais, né? Obviamente. Mas o que que acontece? Eu fiz até um texto sobre isso, que no primeiro momento, Rodrigo, quando eu comecei a ler sobre Covid-19, surgiu muita coisa de anestesia, sabe, cara? E falando assim, papel do anestesista no Covid-19. Como entubar, como se paramentar, como se proteger, tá? Entubar com videolaringoscópio, para você ficar mais distante do paciente, não ter que meter o carão lá no rosto, na via aérea do paciente. O anestesista mais experiente do hospital que tem que entubar esse paciente. Não é acadêmico, não é residente, não é o. Ah, você, não. É tentativa única, uma vez a tentar, tem que ser o cara, né? Então, assim, mesma coisa, vai fazer um ultrassom no paciente, cara, que te chame o mais capacitado. Ninguém vai ficar 2 horas fazendo coisa no paciente. Mas, enfim. Aí eu só que. Eu, e também a doença estava muito lá na China só. Falei, ah, não, beleza, ali e tal. Por quê? Eu achava que a gente ia pegar esses pacientes e eles iam ser atendidos só no centro cirúrgico se algum desses pacientes infectados fosse precisar de ser operados. Por exemplo, o paciente estava com Covid-19, mas fez um apendicite, um abdômen agudo obstrutivo, né? Enfim, qualquer. Caso desse ponto, uma urgência de um paciente infectado que foi para o centro cirúrgico. Ou seja, eu falei, pô, cara, a chance de eu pegar um paciente desse é difícil, né? Então, vou continuar no centro cirúrgico aqui, li, beleza, sei o que deve fazer, beleza. Cara, quando eu comecei a ver que o sistema estava entrando em colapso, que os pacientes estavam, muitos dos leitos de UTI que estavam sendo ocupados, lotação máxima, os pacientes estavam indo para o centro cirúrgico para ocupar leito de centro cirúrgico, para fazer terapia intensiva no centro cirúrgico, e que outras UTIs estavam sendo criadas, hospitais de campanha. Eu falei, cara, lógico que o anestesista vai ser chamado para ir para o centro, para ir terapia intensiva, para manusear esses pacientes. Aí eu falei, putz, cara, vou ter que fazer um texto sobre isso, porque não basta só entubar e Sai do anestesiar esse jogo, né? paciente. Tem, Vai ter que jogar né? junto. Não basta se proteger, entubar e beleza. É que muitos alunos, né, e até um alerta que eu faço para todo mundo. Não basta só chegar lá no centro cirúrgico e pedir o anestesista, pô, deixa eu entubar. Eu lá entuba, vira as costas, pô, cara, entubei. Não. Sem entubar, você tem que. Primeiro, você tem que posicionar, se proteger, laringoscopar direito, entubar, auscultar, posicionar o tubo, fixar, conectar no aparelho de ventilação mecânica, saber ventilar o paciente, entendeu? Tem tudo isso, tudo isso. Então, assim, aí eu falei, poxa, o anestesista vai ter que fazer, manusear esse paciente em terapia intensiva. E aí, só que aí, extrapolando um pouco mais, cara, você vai ver que, cara, não, já não é mais só anestesista. Daqui a pouco eles estão convocando ortopedista, cirurgião cardíaco, radiologista, igual, pô, você falou no hospital de campanha, eu achei fantástico, cara. Por quê? Porque muitas das vezes no hospital de campanha vai ter menos recurso. E o ultrassom point of care na UTI, ele é muito utilizado. Nos hospitais grandes, hoje tem toda a UTI tem ultrassom em grandes hospitais. Mas esses hospitais de campanha não vai ter. Então vai ter ultrassom aonde? Da rádio. Vamos pegar o ultrassom da rádio e botar no campanha. Só que às vezes o médico que está lá não tem um manejo de ultrassom. E ultrassom no ambiente de terapia intensiva, cara, não só para pulmonar, mas muitos dos pacientes têm morrido por falência cardíaca, né? Por descompensação cardíaca. Então, às vezes, um point of care cardíaco, né, para ver contratilidade, para ver se o paciente não tá com muito congesto, mas não pela doença pulmonar, mas pela doença cardíaca. Então, você manusear a droga. Então, cara, vai precisar, cara. Eu acho que você falou uma coisa muito legal que eu não tinha nem pensado, que essa parte dos hospitais de campanha, hospitais construídos no, nesse ambiente de guerra mesmo. Eu acho que o radiologista tem que pegar o seu ultrassom e ir lá para ajudar, vai ser assim, fantástico, fantástico. Nossa, eu tô vendo aqui, Renatão, tem muita gente perguntando de cloroquina, tá? Se o professor Trump falou isso ontem ou anteontem, e aí foi efeito imediato. Não sei como é que aconteceu aí, mas aqui em Recife desapareceu das farmácias, né? Assim,
gente recebe muito relato da galera que foi, comprou. Ontem, o Eduardo, do Cardio Papers, que é um grande amigo nosso, teve numa live com o Fabrício Valoar, que é um outro amigo nosso, e eles falaram muito de cloroquina e discutiram os trabalhos que estavam publicados até ontem, né? Então, estou aqui repetindo um pouco do que eu ouvi da live deles, que certamente estudaram demasiadamente o tema para dar uma opinião, e que os trabalhos são meio controversos e que o nível de evidência é muito baixo. O N é pequeno, né? A gente tem lido algumas coisas de que tem conseguido reduzir a carga viral, mas que o padrão de SARA não tem resolvido. Então, tomara que funcione. Com certeza precisa de mais dados, porque é muito mais rápido do que uma vacina, né? Se a gente vai falando de vacina, a gente está falando aí no melhor cenário, estamos falando de 6 meses. Em 6 meses, a coisa... A gente tem 20 dias, né? Então, se a gente conseguir, pelo menos, como todo mundo está cansando de repetir, achatar a curva, sobretudo aqui no Brasil, que a gente tem uma saúde que já anda no limite, tanto a privada, não vou nem falar da pública, talvez seja a nossa grande chance, seja achatar essa curva. Ô Rodrigo, você falou uma coisa interessante. A hidroxicloroquina, cara, quando eu comecei a conversar, eu estava lá na Europa ainda, quando eu comecei a conversar e adquiri os protocolos italianos e espanhóis, ela já estava inserida, né? Nos protocolos, tanto os italianos quanto os espanhóis. O que está acontecendo? Ela está deixando só de ser off-label pela FDA, né? Então ela vai deixar de ser off-label, vai ser usada, vai ser reconhecida como tratamento do Covid-19. Só que se fosse uma coisa tão fantástica, cara, pô, já tá no protocolo italiano, e por que a Itália continua com a morte absurda? Não é só uma droga que vai salvar a humanidade, a não ser que seja uma vacina muito eficaz aí que vai surgir, mas para tratar, né, esses pacientes. Porque, cara, chega uma hora que não é mais o vírus. Eu acho que a resposta inflamatória é tão absurda, é uma cascata inflamatória tão grande, que às vezes o vírus é só o que faz o negócio, né, que é o que dá o start, né? Mas, obviamente, aí eu já não sei, né, se usava de forma mais precoce, talvez eles estariam usando só nos pacientes mais graves. Então, aí a gente vai ter que ver quando ela vai ser melhor usada. Agora, lamentável acabar as medicações no Brasil. Por quê, cara? Tem muitos pacientes que precisam dessas medicações. Os reumatologistas devem estar agora, nesse momento, chorando, cara. Porque a quantidade de paciente que deve estar ligando para reumatologista falando: meu Deus, meu remédio acabou, e agora o que, que eu faço, doutor? Que não sei, cara, dá vontade de chorar, né? Porque a gente pensa, pô, vai acabar as hidroxicloroquina para os pacientes do Covid-19, mas não é só isso, né, cara? Está acabando para os pacientes que já tomam cronicamente essa medicação. E outra coisa que interessante, cara, é que essas farmácias não deviam vender, né, assim, dessa forma, né, cara? Absurdo, né? Absurdo, né? É muito difícil você... O cara vai saber, né? O cara na hora, não, eventualmente, só pensa em aliviar o não, esporte, sim, e não pensa no paciente. Cara, e fora que... você escuta áudio, mas também eu parei de falar outra coisa que vale a pena ressaltar aqui. Áudio de médico, não escutem, pessoal. A não ser que você reconheça a voz, que você sabe de quem tá falando. Mas esses áudios repassados aí, nossa, eu nem escuto. Ah, manda encaminhado o áudio, que os médicos do Einstein, pô, falaram do Einstein, que o Einstein tava com a UTI lotada de coronavírus, sei que tinha 6 pacientes, né? Um monte de médico, não sei de onde, falando. E aí tem áudios de médicos falando: ah, não, já estou tomando profilático, meio comprimido, taranã, parará, já estou, eu, infectologista, já estou orientando minha família. Cara, isso é mentira, entendeu? Não tem uso profilático, pessoal. Pelo amor de Deus, né? Vamos lá. Não sei que... E assim, outra coisa também, vale ressaltar, Rodrigo. A gente está no dia 20 de março de 2020, cara. Então, amanhã... Então, só para... A gente estava falando sobre... A gente está falando da hidroxicloroquina. Sim.
Ah, e outra coisa que não só a hidrocloroquina, né? Os antivirais, né? Antirretrovirais, que é utilizado no HIV, né, cara? Se começar também a virar febre, todo mundo querer comprar antirretroviral para poder tomar, ou então ser usado de forma muito intensa aí nesse aumento dos casos aí no Brasil, vai começar a faltar para os pacientes que têm HIV também, né? Então, assim, complicado, né, cara? A gente tem que saber utilizar, e farmácia tem que vender só agora, só com prescrição médica e talvez com receita, receituário duplo. Eu não sei como é, qual que é o receituário da hidroxicloroquina. Então, mas alguma coisa tem que ser feita, né, cara? Não, o governo vai precisar manejar isso aí, né, para evitar que os pacientes que precisam receber não recebam, porque outras pessoas estão fazendo uso da medicação e muitas vezes de forma até indevida, né? Sem seguir nenhum critério científico, como você falou aí. Sim, sim. Fazendo profilaxia. Profilaxia de quê, com o quê, baseado em quê? Sim, então, sim, exatamente. Vai precisar ter uma intervenção nisso aí. E enquanto isso, queria te pedir aí, já tem uma hora, né? A gente até caiu aqui, a Duda veio me dizer, eu até ri aqui, que alguém comentou assim, chamou a patroa, agora vai funcionar. E isso é porque eles nem sabem o tanto que a minha esposa é a hacker aqui de casa, né? Geralmente o homem é que é desenrolado com essas coisas, eu só sei ligar o telefone. Então. Aqui, ó, estão falando aqui que a Anvisa agora recomendou, né, que seja vendido só em hospital, tá, agora é por receita controlada, só em hospital. Massa, muito bom. Massa, ótimo. Pelo menos quem está assistindo aí a live comentou aqui. Muito bom. Renatão, estou querendo fazer um exercício aqui, coisa rápida, para o pessoal da imagem que gosta. Nunca fiz isso aqui em live, não sei nem se vai funcionar, vou tentar mostrar agora aqui uns padrões, bem, bem coisa rápida, bola na rede, só para ajudar legal, cara, a entender o mínimo ali dos achados na tomografia. Eu vou virar a câmera aqui, depois... Não é só para rádio não, viu, cara? Para anestesista também. Vamos lá. Aí eu consigo... Aí, beleza. Ó, galera, o seguinte, um tempo atrás... disponibilizar aqui nesse site, ó, coronacases.org. Você pode acessar isso aí. E aí tem 10 casos. Quem conseguiu fazer isso foi o Dr. Umi. Ele compartilhou isso nos grupos de rádio. Tem 10 casos anonimizados aqui, né? Ou seja, só tem a história do paciente. E aí você entra no caso do paciente. Aí tem aqui, ó, caso 10. Aí história tal. E aí todos os casos já tem uma descrição sucinta dos achados. Essa descrição foi feita por um colega radiologista lá do Einstein, o doutor Rodrigo Caruso. E aí ele pegou os casos, fez o comentário, e aí você pega aqui o link, ó. Você pega o link, copia esse link aqui e joga no navegador, e aí ele vai abrir essa plataforma aqui, ó. Nossa. Ele já carrega. Você consegue fazer isso no Windows, você consegue fazer isso no Mac. E aí você pode pegar aqui as imagens axiais, as imagens coronais, as imagens sagitais. E é só clica com a mãozinha e arrasta para cá. Pronto, resolvido. Aí você vai pegar aqui toda a barra de ferramentas, ó, e usar para interpretar as imagens. Então... tem muita gente contribuindo, mostrando muita coisa. E aí, o que os trabalhos têm mostrado até agora, né? Só repetindo aqui, a tomo não é para ser feita de screening, de acordo com os dados que a gente tem hoje, né? É reservada para os pacientes mais graves. E aí, o que a gente tem visto nesses pacientes é um misto dos dois principais padrões, tá? O principal padrão é o quê? Vidro fosco. Que é esse padrão aqui, ó. O pulmão normal, ele é mais pretinho, né? E aí, quando você tem uma opacidade em vidro fosco, ela fica mais branca, mas você ainda consegue ver os vasos, que são, ó, essas estruturas aqui, passando no interior da opacidade. Quando você tem consolidação, é essa área bem brancona aqui, que aí você já não consegue diferenciar do vaso. Então, você vai ter... esses dois aspectos, esses dois padrões convivendo, tá?
Mas sempre mais periférico? Mais periférico? Sempre periférico, Renatão. Predomínio de periférico e predomínio de região... Olha só, região anterior do pulmão, tem nada. Aqui, ó, posterior. E se você observar com cautela, há um predomínio, é o que a gente chama de gradiente ápico-basal. Olha que interessante. Tem menos no ápice e fica mais evidente nos lobos inferiores, tá? Então, isso é uma... Essa é uma coisa. A outra coisa, a bilateralidade e a multiplicidade. Legal. Então, você tem vidro fosco aqui, consolidação aqui, bilateral, predomina nos lobos inferiores. E aí, o resto é detalhe de radiologista, discutir, falar do sinal, que tem sinal do halo ou que tem o sinal do halo reverso. Eu acho que para a grande maioria das pessoas... Se a gente conseguisse disseminar esse padrão de entender que é uma doença que vai ficando pior do ápice para a base, que predomina na região posterior, que ela é bilateral e que tem uma coisa curiosa, mesmo com a doença extensa, uma parcela muito pequena dos pacientes evoluiu com derrame pleural. Sim. Então, se você pega o paciente e o achado que mais te chama atenção é o derrame pleural, você vai pensar num diagnóstico diferencial. Você vai procurar isso aí para pensar em outras possibilidades. Beleza? Esse é um coronacase.org. É o site que todo mundo pode acessar. Isso é gratuito, está disponível. Fica aí já de novo, né? Eu já agradeci ao Dr. Mir e ao Dr. Caruso por terem disponibilizado isso aí. Tem 10 casos. Muito bom. Quem quiser, a gente gravou um vídeo no nosso canal do YouTube. Deixa eu só mostrar o jeitão do canal aqui. Que bonito, hein, cara? Ó, que canal bonito, hein? Doutora Duda que fez, cara, essa parte tecnologia, a doutora Duda organiza com maestria. Uhum. Além de ser uma... Parabéns, cara, parabéns médica, demais. Tem o dom da informática. E aí a gente deixou, já vai com 1.500 acessos, a gente comenta alguns desses casos com mais calma, mostrando os detalhes da imagem. O que eu queria deixar aqui ainda também, pessoal, ó, um artigo publicado quente essa semana. Qual que é o papel da imagem no diagnóstico? É um pouco mais do que a gente falou aqui, tá? Dá uma olhada aqui no paper. Quem quiser, ó, legal, o Jornal de Pneumo. Basicamente... Eles mostram, ó, o mesmo padrão, tá vendo? Vidro fosco, perfeito. Sim, muito parecido, né? Lateral. E aí... É muito sensível e específico, né? Mais do que o PCR. É importante que as pessoas saibam disso, né, Rodrigo? Embora a gente... A sensibilidade ainda é bem maior que a especificidade. Sim, legal. As pneumonias virais, elas podem ter um padrão parecido com o corona. Então, um ponto aqui interessante é o seguinte: tomografia normal não exclui a doença, até Sim. 50% podem testar positivo e ter a tomografia normal, e a tomografia vai te ajudar o quê? A triar os casos que provavelmente vão evoluir mal. Quando estão Sim, perfeito. Padrão muito mais extenso, aí começam a cometer os lobos superiores, e aí eventualmente evolui para a síndrome da angústia respiratória. Aqui o que a gente falou antes, só para o coronavírus, o comunicado do Conselho Federal de Psicologia, tá? Só para mostrar que o que a gente falou está aí disponível, procura pelo site, se você aí está na quarentena ou conhece alguém que pode se beneficiar de conversar com um profissional de saúde que pode ajudar nesse momento. Então, fica aí tudo publicado, tudo quente, né? Sem fake news. Eles, tá aqui, ó, toda a plataforma. Você entra, se você for psicólogo, quiser se cadastrar, se você Muito for massa. Quiser falar, discutir, conversar com alguém. Então, tem todas essas possibilidades aí de agregar valor. Muito né, massa, falou, cara. Você falou antes, cada um tem que tentar fazer um pouco mais, né? Acho que, para a gente não delongar demais, embora
esteja todo mundo aí de quarentena, mas a gente falou mais cedo pelo telefone, né? A humanidade encontrou um desafio global que vai atingir a todos, uns em maior escala, outros em menos, mas vai impactar em todo mundo. E acho que a gente está aí, igual a gente conversou mais cedo, numa grande encruzilhada, né? Ou a gente vai permitir que esse desafio extraia o que tem de pior na gente, ou a gente vai poder ver isso como uma oportunidade de deixar esse desafio trazer o que há de melhor em cada um. Assim como você contou aí inúmeros episódios de elevador e tal, que no meu prédio, você entra no elevador, você chega a ficar orgulhoso, cara. Parece um mural de colégio. Que assim, massa, muito legal, muito legal. De gente se dispondo a ajudar, de gente se dispondo a multiplicar, a cuidar dos idosos, levar o cachorro para passear, prescrever remédio de uso contínuo, renovar a receita. Então, a gente fica esperançoso, né? Que a gente seja multiplicador da parte que vai para o combate. Para terminar isso tudo aqui, eu queria te fazer duas perguntas, né? Sim. Eu vou roubar a sua. Renato Lucas, como anestesista, o que você espera para os próximos 90 dias de Brasil? O que você acredita que vai acontecer e como é que isso vai atingir o Brasil? E a segunda pergunta, com isso tudo acontecendo, qual que é o seu medo? Então, você falou uma coisa muito legal, Rodrigo, sobre esses dois caminhos que a gente tem, né? A gente pode escolher, cara, ou lamentar, né? Ficar puto, a gente pode ter aquela fase da negação, né? Ou não acreditar ou então ter aquele sentimento egoísta, né, de, pô, eu tô aqui, foda-se todo mundo, né, não quero saber mais de ninguém, eu tô aqui na minha, tô protegendo minha família, tá ok. Ou, cara, a gente pode aprender muito com isso, né, inclusive pra olhar pra nós mesmos, né, cara, acho que é uma fase, a quarentena é uma fase de você ficar mais sozinho e você pensar na sua vida, pensar nas coisas que você fez, nos seus planos, o que você pode mudar, né? E quando você é solidário, quando você ajuda alguém, cara, o sentimento de gratidão, aquele sentimento que você está fazendo bem, é uma coisa que quem não experimentou ainda, cara, precisa experimentar, porque é fantástico. E essas desgraças acontecem muitas vezes para reaflorar uma coisa que a humanidade estava perdendo, cara, que é o amor ao próximo, é ajudar, né? E a gente tem que utilizar isso para crescer, né? Para crescer de todas as formas que a gente pode imaginar, profissionalmente, na forma humana, né? Enfim. Cara, o que eu espero? Eu era muito mais confiante, como eu falei na live. Eu falei que, pô, para mim era uma gripe, né? Que não ia chegar. E assim, aí depois eu falei assim, cara, na Itália, a Itália é um dos países mais velhos do mundo, né? Com a idade mais, com a média de idade da população mais velha, idosa, ou seja, um dos motivos de estarem morrendo mais gente na Itália, né? E lá é mais frio, ficam mais aglomerados, né? Mas também, por outro lado, e a Itália é mais ou menos como o Brasil, o povo é mais caloroso, diferente da Alemanha, diferente dos países nórdicos, né? Nórdicos. Do Rio, São Paulo, nem se fala, também não é assim. E por ter uma população mais jovem, eu falei, cara, não vai ser essas coisas, né? Então, aí também tem muita gente que acredita ainda que não vai ser essas coisas. Só que, cara, vendo os países de primeiro mundo passando aperto com colapso de saúde, da saúde pública deles, o colapso da saúde de uma forma geral, todos eles estão sofrendo colapso. Alemanha, cara, conversei com a Dani hoje, ela falou, Renato, a gente já tem falta de profissional na Alemanha. Pra você ter ideia, no nosso hospital, 60% do hospital é estrangeiro, é gringo, são profissionais gringos. Realmente, o marido dela foi meu amigo
fez residência comigo, ele é alemão, voltou para a Alemanha. Ele fala: Renato, você não conhece ninguém que quer trabalhar aqui na Alemanha, não, cara, como médico, porque a gente está precisando, cara, anestesista, tudo. E ela. Está no limite, né? Então, a Alemanha também vai entrar em colapso da saúde, todos vão entrar ali na colapso. Então, aí eu comecei a. Aí caiu a ficha, falei, cara, não, não dá. O Brasil vai entrar em colapso da saúde, a não ser que a gente seja inteligente e esperto ao ponto de pegar todas as informações que a gente está tendo e ser rápido e conseguir agir, né? Os médicos, profissionais de saúde se ajudando, a população se ajudando, se recolhendo. E o exército, o governo ajudando a fazer esse país de campanha, a promover equipamento de segurança. Né, cara, não dá para a gente trabalhar sem segurança, né? Porque aí contamina mais pessoas ainda e acaba se contaminando. Então você acaba acontecendo o quê? É numa guerra, né? Você, cara, é como se você estourasse uma granada, né? Com um monte de gente junto, porque você se contamina e contamina outras pessoas. Então não dá. Então o meu medo. Esse, eu não estou otimista nem um pouco, eu acho que vai ser foda, vai ser, a gente está vivendo, acho que talvez a pior fase do Brasil em toda a sua história. A Angela Merkel disse que depois da Segunda Guerra é o pior momento da Alemanha, é uma terceira guerra para a Alemanha, então você imagina só para a gente, né, que nunca passou por uma Primeira, Segunda Guerra Mundial do nível deles. Então vai ser foda, só que a gente tem que aceitar que vai ser foda e agora fazer por onde, para lutar. Né? Não dá pra gente ficar, ah, não vai ser, não precisa ficar parado no mesmo lugar. Então, cara, vai ser difícil demais. Vai ser muito difícil. Eu acredito que saindo da minha quarentena daqui a 14 dias, eu vou tá ralando, cara. Porque vai ter anestesista meu, amigo meu que tá agora, que vai ser contaminado, e vai ter os anestesistas mais antigos que não vão trabalhar, cara, nem devem trabalhar. Então eu vou estar lá. E tomara que eu já tenha pego o vírus, pra eu ganhar e adquirir uma imunidade, pelo menos. Né? E se possível, lá na frente, eles descobrirem que transfusão de plasma de pacientes que já tem o anticorpo, que já adquiriram e tem anticorpo, talvez seja ajude a tratar esses pacientes. Então, eu não sou otimista, eu sou pessimista, eu acho que a gente vai passar por dias tenebrosos, talvez vai ser o país aí com o maior número de infectados, ou talvez o maior número de óbitos aí, de todos. Tomara que não, mas eu também não vou assustar se não for. E qual que foi a segunda pergunta, Rodrigo? Acho que a primeira foi o que eu espero, né? E como anestesista? Isso. Como anestesista, você está falando também? Você perguntou? Ah, não. Estava cortando muito seu áudio. O que eu ouvi a sua pergunta agora? Estava com um lag. Ah, tá. Então, aí você perguntou o que eu espero. Isso. E a segunda, como anestesista, qual que é a pergunta? Eu esqueci, desculpa. E a segunda pergunta é o que que você... Qual o seu medo desse processo todo? Não, o meu medo é a gente... Não, cara, tenho, velho. Assim, na verdade, muita preocupação também, né, cara, com relação ao caos, né, cara, instalado. O Brasil já tem muito paciente. Se você pegar todos os UTIs e ligar para todos os UTIs agora, você vai ver que todas estão ocupadas. Todas estão ocupadas. Qual UTI que tem leite sobrando? Só pós-operatório, mas que já está reservado para o dia seguinte. Por isso que a gente tem que suspender a eletiva também. Né? As UTIs pós-operatórias, realmente, hoje, no final do dia, tem 3 leitos. Tem 3 leitos com 10 leitos totais, só 3 ocupados. Mas amanhã tem cardíaca, tem neuro, tem não sei o que, aí vão ser ocupados. Então assim, cara, e campanha, hospital de campanha, criar mais leitos de UTI nos hospitais. Né? Transferir pacientes idosos, debilitados, graves para outros lugares, botar um hospital... Aqui em Serrana, estão querendo fazer na Serrana, que é um hospital gerenciado pelo HC, pela FAEPA, né? Eles querem botar um hospital Covid-19, um hospital só de Covid, cara, entendeu? Então, imagina, isso é interessante, né? Então, todos os equipamentos de pressão é tudo para lá, né? Isso aí é legal. Então, mas eu tenho medo de a gente não dar conta, cara, como os italianos não estão dando, estão enterrando, estão cremando paciente em outras cidades, sem a família nem poder despedir. Eu acredito que a gente vai chegar nesse ponto, né? E infelizmente. E como anestesista, eu espero que ser convocado para UTI e para fazer UTI no centro cirúrgico ou nas UTIs de campanha, ou UTI mesmo, que tem certeza que vai precisar. Beleza? Mas acredito
na força do brasileiro, da nossa força solidária de ajudar e de conscientização, cara, a gente conscientizar de que todos nós aqui temos algum papel, cara, todos, independente. Ninguém aqui vai ser o super-herói, o Superman sozinho, ninguém, ninguém. Entendeu? Acho que é isso. Essa parte de cada um ter um papel, né? E às vezes a pessoa pode ficar ansiosa de eventualmente ter que atuar num papel que ela não está confortável de realizar, né? Esse Sim. é um debate que a gente teve aqui em casa. Somos dois médicos, os dois somos imaginologistas e, querendo ou não, né, a gente vai ficando mais na retaguarda, né? A gente não está lá no dia a dia, no corpo a corpo. Então, toda essa tranquilidade que o anestesista tem com a via aérea, com o acesso, sim, com a barulhada da UTI, então, isso gera uma ansiedade. E aí eu estou falando de mim aqui, eu imagino que eu possa replicar o dos outros colegas que são colegas meus de profissão, que provavelmente não vão se sentir tão confortáveis quanto vocês que estão lá no dia a dia, de frente com a ação, né? Então, Sim. Eu acho que os canais, as mídias sociais e os canais de multiplicação de informação médicos, eles vão ser essenciais nesse processo, para a gente que eventualmente está na retarda e vai ter que ir para a linha, né, lá para a linha de frente, para o combate, se preparar, saber se proteger, saber colaborar, com identificar uma função que você vai conseguir executar com maestria e ajudar. Cada um vai encontrar o seu papel. Isso aí, se você... responder para você a mesma pergunta que eu te fiz, né? Eu gostaria de saber a sua resposta da pergunta que você me fez. Pode falar. Cara, você foi da faculdade, né? Você sabe que eu sempre fui famoso por ser mole, né? Por ser chorão na faculdade. Passei por um período lá, a galera me chamando de crying baby, né? Porque sempre fui muito emotivo. Acho que esses 12,5% meu de sangue italiano são muito, muito emotivos. Então, se fosse te dizer aí, o grande medo é o medo de não controlar, né? Hoje somos dois médicos aqui e duas crianças pequenas. Possivelmente, diferente da guerra, né, onde, masculinamente falando, quem iria seria eu. Hoje, a gente está mandando os dois, né, possivelmente, para enfrentar um desafio e sem controle do resultado, absolutamente. Né? Então, o meu medo do que pode acontecer frente ao inesperado, aí, a gente colocando basicamente... a gente indo para o combate e sem os meninos poderem ficar com os avós que estão no grupo de risco, como é que a gente vai conseguir manejar isso sem poder voltar para casa para não correr o risco de contaminar os meninos, mesmo sabendo que até então a literatura tem mostrado que as crianças aparentemente têm uma resistência, por assim dizer, maior, né? Embora possam estar infectados, a doença não se comporta da mesma forma nas crianças, né? Então, se eu fosse falar meu medo é de deixar os pequenos aqui meio desamparados enquanto a gente vai lá cuidar do... fazer o que tem que ser feito, né? Eu acho que todos os médicos e todos os profissionais de saúde que tomaram essa decisão, né, ainda muito jovens, né? A gente toma essa decisão muito jovem na vida da gente. Alguns com Sim. 17, alguns colegas de sala com 16 anos, né? Então, muito cedo, a gente toma uma decisão do que a gente vai ser. Mas
alguns pacientes, né, já me disseram que você já tinha tomado essa decisão muito antes, né? Você carrega essa vontade de ajudar dentro de você há muito tempo. Então, não era o vestibular muito que você escolhe. Você já escolheu há muito tempo. Então, sim. Acho que eu estou com você nessa jornada aí. Eu acho que esse desafio vai extrair o que tem de melhor. Eu gosto de acreditar que eu sou um cara positivo, que eu tento buscar algo. Sim, cara, tem que acreditar. A parte boa da coisa. Legal. Acredito que legal. A gente vai passar uma turbulência importante, mas o avião não vai cair, né? Então, para quem está assistindo, a gente falou de muita coisa séria. A gente trouxe muita informação de momentos que o Renato passou fora e viu acontecer de calamidade e que a gente recebeu pela internet. Então, a gente está tendo a oportunidade aqui, com quase um mês de antecedência, de se preparar fisicamente, mentalmente, de buscar alternativas para organizar as nossas coisas, porque eu acredito que nós vamos ter que participar ativamente do manejo dos pacientes. Então, a gente está tendo aí quase 30 dias para se preparar. Então, acho que a gente termina com uma mensagem positiva, de inspiração, ao contrário de ser uma mensagem alarmista. O desafio, ele vai chegar. Ele vai chegar, ele está aí. Ele está se impondo sobre a outros pais tão bem treinados quanto nós e a outros países até mais ricos que o nosso, né? Então, isso vai chegar. Então, cabe a nós agora, cada um dentro do que pode fazer, se preparar para trazer o que tem de melhor para contribuir e a gente passar por isso da melhor forma que a gente possa passar. Então, queria que você deixasse aí uma mensagem final para a galera, porque já são 10h40, agora ninguém vai sair, o pessoal já está querendo colocar o pezinho no edredom e assistir o Netflix. Deixa uma cara, mensagem você sabe... aí do que você espera aí. Você sabe que uma live longa assim é porque o papo tá bom, que a gente poderia ficar falando aqui por muito tempo, né? Lembra daquela coisa que a gente estava falando, né, cara, que nas catástrofes, nos piores momentos, a gente consegue tirar algumas lições e consegue enxergar algumas coisas boas antes de tudo isso, né? E nesse sentido, pensando assim, a gente consegue ressurge alguns sentimentos nossos ou instala, né, alguma coisa que dá algum insight, ou você instala, ou você acorda para a realidade e você fala... Poxa, realmente. Porque, por exemplo, hoje eu postei um vídeo que a doutora Amal, espanhola, intensivista, me mandou. 17 dias de UTI, né? A UTI dela está com 17 dias de Covid. E até então não tinha extubado ninguém, tinha morrido, já estava... E foi muito rápido. Num dia estava com 19 pacientes, no dia seguinte 27. Falou, Renato, em 12 horas 27 pacientes entubados, eram 19. Aí passou mais um pouquinho, tava com. Aí ontem, 37. Aí, com 16º dia. Aí ontem, cara. Aí hoje ela me mandou um vídeo. Depois tá ainda no meu stories. Depois eu posso te passar. Tá lá. Primeira extubação hoje de um Covid-19 na nossa UTI, 17º dia. Cara, todos os funcionários da UTI batendo palma. Cara, emocionante. Aí eu falo. Aí eu falo assim, cara, quando que a gente bateu palma? Quando que eu bati palma para uma extubação, cara, sabe? Você fala, putz, qual UTI que bate palma para uma extubação? E a extubação é vitória tão grande, cara, de tanta gente, do paciente. Quando você consegue extubar um paciente de uma UTI, ainda mais com 17 dias de ventilação mecânica. Então a gente começa a ressurgir uns sentimentos que a gente fala, cara, pô, cara... Tô tendo gosto por salvar alguém de novo, um gosto que eu tinha quando eu tinha acabado de formar, que eu fui perdendo ao longo do tempo, mas agora eu tô retornando e tô me sentindo gosto em cuidar de alguém, em ser solidário, em me sentir útil. Isso é muito importante, cara. Então a gente tem que utilizar dessas desgraças para
trazer sentimento de volta para a gente, entendeu? Então, essa imagem da extubação hoje me marcou. Eu acho que a gente vai ser marcado muito por essas coisas que vai acontecer ainda. E a gente tem que tirar lições boas disso tudo. Não é só pensar em coisa negativa. A humanidade vai crescer muito com tudo isso. Tenho certeza absoluta. E o Brasil também. Beleza, cara? Obrigado aí pelo convite. Massa. Obrigado demais. Cara, muito obrigado aí. Muito obrigado. Foi muito legal. Seu amigo querido aí, desde a faculdade. Tamo junto, cara. Embora as especialidades não sejam, tirando o ultrassom, onde a gente tem uma proximidade muito grande, a gente conseguiu juntar as duas pontas hoje. Sua história, ela ajuda e inspira a gente, né? A gente sabe que vai chegar, mas às vezes fica igual você estava no começo, né? Ah, não, talvez chegue devagar. Isso tudo permite que a gente se prepare mais, que a gente fique pronto para o que vai vir. Acho que a cabeça da gente, então, achei importante falar dessa parte da psicologia. Quem precisar falar com alguém, a cabeça da gente tem que estar forte. É possível que a gente, sobretudo a gente da rádio, que embora muitas vezes seja contundente num laudo, mas é diferente de estar lá e ter que tomar uma decisão onde alguém pode não ter um resultado positivo dessa decisão. Então, acho que a gente tem que se preparar do ponto de vista mental e psicológico para o que vai vir. No mais, sempre um prazer falar com vocês. Pô, muito você, legal, cara. Obrigado. Para a galera do Rádio Opostos, eu estou falando que é para a galera do Rádio Opostos, mas Renato sinta-se totalmente incluída, porque eu sei que o Renato já vem extensivamente falando de EPI, de cuidados. Eu sei que via aérea para vocês não é um quebra-cabeça igual é para o radiologista. Eu sei que está lá na frente de combate para vocês é muito mais, vocês estão muito mais acostumados do que a gente. Então hoje é sexta-feira, domingo agora, depois de amanhã a gente vai fazer uma live aqui pelo Rádio Opostos com a turma da infectologia, preceptoria da infectologia da USP e a preceptoria da porta, da emergência da USP. Tá? Que a gente vai muito trazer massa. Tudo com a ideia de construir e dar mais tranquilidade, ajudar a tirar um pouco do medo de quem ainda não se sente preparado para usar o EPI, para quem não sabe quais são os EPIs, como usar, quando usar e quais são os riscos do ambiente de atendimento, para que a gente se prepare para um provável cenário de que aqui a 30 dias, 60 dias, os médicos que estão mais na retaguarda tenham que partir para o campo de batalha, né? Então, hoje foi, eu diria, o tiro de alerta, né? A gente teve a grande oportunidade de ouvir o Renato com a experiência dele gigante da anestésio e a experiência de vida dele ter visto a coisa acontecer. Então fica a chamada para domingo, onde a gente vai aprender coisas mais práticas. A galera que segue a gente é muito do quinto, sexto ano de medicina. É possível que vocês sejam convidados a colaborar de uma forma ou outra. A gente tem ficado impressionado com o nível das perguntas que a gente recebe. Vocês estão muito bem orientados. Então, saber um pouco mais da infecto e saber um pouco mais da mão na massa com a turma da emergência, eu acho que pode ajudar muito. Muito bom. O horário de sempre aqui do Rádio Opostos, né? Tome o take the Rádio Opostos Pill às 9h07 da noite. Legal demais. E aí, para sua turma agora, para não falar que eu fui bairrista, porque vocês sabem bem mais disso do que o radiologista, eu vou mostrar aqui, só para fechar, um vídeo que a gente tem no canal do YouTube. Cara, é um vídeo de 5 minutos. 5 minutos. Que vocês que têm um conhecimento já intermediário de ultrassom, com 5 minutos vocês vão legal, conseguir hein?
identificar o derrame pleural e medir. Por que isso? Porque provavelmente vocês vão estar mais frequentemente na batalha ali nas UTIs. Né? Então, vocês já usam ultrassom para puncionar, para bloquear. Então, agora vão conseguir avaliar parênquima e ver derrame pleural. Então, um videozinho rápido, 3 dicas. Muito massa. Para vocês darem uma olhada lá e... Top, carinho. Muito bom, Rodrigo. Eu vou até compartilhar esse vídeo aí com você no meu canal, porque isso aí pra gente é fantástico. E a gente vou disponibilizar essa live, o áudio dessa live em podcast, no canal Mundo Anestesia, que eu tenho de podcast. E ambos nós vamos botar essa live tanto no YouTube do Rádio Post quanto no YouTube Sacada de Anestesia para vocês poderem assistir depois. Ou quem não conseguir assistir tudo, né? Então, a gente vai poder disponibilizar isso aí, beleza? Tranquilo, beleza, Rodrigão. Beleza, meu amigo. Beleza. Obrigado, valeu, por tudo, tá, cara? Tá. Em breve a gente faz outra. Um abraço. Sim. Cuida. Beleza. Vamos nos manter informados, trocando ideia e se atualizando para a gente poder atender melhor os pacientes e orientar a galera aí, tá bom? Obrigado demais, cara. Nossa, valeu por tudo. Nossa. Muito bom. O que a mente é capaz de imaginar, a mente é capaz de fazer. Como diria o grande Napoleão Hill. Se a gente imaginar que a gente vai fazer melhor, a gente vai fazer melhor. Beleza, um abraço, cara. Pessoal. Tamo junto. Boa tamo noite. Junto. Boa noite, pessoal. A gente se obrigado pela audiência. Valeu. Tchau.